clube, ele acredita nesse projeto, toda a nossa diretoria, porque a gente acha que o funcionário feliz é aquele funcionário que tem oportunidade de crescimento dentro da empresa, que pode melhorar seu padrão de vida, e a gente está investindo no funcionário. E sabe que investindo no funcionário, nós estamos investindo no sócio. O programa Vamos ao Museu busca levar um pouco de cultura, conhecimento para os nossos menores aprendizes que trabalham no Clube Pinheiros. O objetivo é que eles possam mesmo conhecer lugares novos, diferentes e saber também que eles podem se apropriar da cidade de São Paulo. E hoje a gente está aqui no Zoológico de São Paulo, onde eles puderam conhecer melhor a vida dos bichos, como eles são alimentados e tudo mais. Dizem que é chato, né? Mas quando eu fui ver, não é. É uma coisa totalmente diferente, porque conta a história do Brasil também, sobre o futebol, sobre tudo isso que a gente se relacionou lá. Eu nunca tinha ido em nenhum museu. Aí acabei indo do Obelisco, da arte moderna, acabei gostando. Isso ajuda a gente na escola, até na vida mesmo, porque a gente não ia no museu antigamente, agora a gente já está indo, já está conhecendo melhor São Paulo. Muitas das vezes nós não temos essa oportunidade. E o Pinheiros tem nos dado essa oportunidade, tem abrido essa porta aí para a gente estar conhecendo algo mais. Para que amanhã, no dia do amanhã, nós podemos ser... Alguém perguntar para a gente, já foi em tal lugar? Sim, nós já fomos e conhecemos.